Senhor Miranda, nós sabemos que o senhor, embora não tenha sido aquilo que nós chamamos de poeta, teve a ocasião de escrever uma poesia muito bonita, aliás, um soneto, homenageando aquela que foi sua companheira durante 50 anos, e que as meninas, as netinhas, Denise e Liane, não tiveram o privilégio, como eu, de conhecer essa figura admirável, Dona Lola. Hoje o teu aniversário, Lola adorada, eu venho saudar-te em versos sem estética e sem arte, mas sendo santuário da alma arrancado, tão só neles vibram a sincera expressão de quem deseja que tua vida venturosa seja um paraíso aonde o prazer se libra. São versos sem mínimo fulgor, aves do meu puro amor, aceite-os, pois, pálidas flores são, sem viço e sem perfume, mas são as flores do meu coração.